Fala aí pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex Gameplays aqui, tô de volta no GTA V pessoal. E hoje a gente vai trabalhar de taxista pessoal. Deixa eu atravessar aqui ó, que eu tava dando um rolê pela cidade e minha moto caiu aqui dentro da água, velho. O jogo tá bem da hora, os gráficos tá muito show, velho. Muito show mesmo. E eu nem tô rodando numa... Eu até diminui os gráficos, tá 65 FPS. Então... hoje a gente vai estar trabalhando de taxista. Então aguardem aí, a gente vai começar daqui mesmo, desse lugar. Vamos ver se tem alguém precisando do serviço de táxi aqui pra esse lado do interior. Então só vou pegar o táxi e já venho. Bom pessoal, já estamos aqui com o nosso táxi aí, ó. Ele tá com a... Como que eu posso dizer? Com a física aí bem real, eu coloquei um handling aí, ué. Trocou todos os handling dos veículos do jogo. E ficou bem da hora, ó. Já estamos recebendo chamada. Olha lá, já temos uma chamada, 200 metros. Então vamos em primeira pessoa aí. Vamos lá. Gravando aí a 60 FPS. Acho que vai ficar bem bom aí pra você assistir. Vou tentar... vou conseguir, né? Renderizar 60 FPS. Quase atropelei o cara. Entra aí, carinha. Vamos lá. Dá uma olhada no retrovisor, não vejo nada. Vamos lá então. Ó a física, ó o molejo do carro. Vou tirar um pouco da primeira pessoa, ó. Podem ver, tá igual no GTA 4, ó. Tá bem mais da hora. Vocês têm que ver as viaturas. Ficou bem da hora. Não todas, umas ainda tá meia durona, mas só que algumas ficou boa. Vamos lá, vamos ir rápido pra ver se a gente ganha a gorjeta, né, velho? Meta aqui é ganhar o dinheiro da corrida e a gorjeta ainda. Tá vindo um cara... Olha só, cara, mas também... Nossa, velho. Foi nada não, tiozão. Pode ficar de boa aí, mas tá tudo sob controle, beleza? Ó, tá vindo um carro ali, não vai dar pra gente ultrapassar. Agora dá. Táxi não anda, velho. Tô acostumado com as viaturas que correm, né? Também a gente faz tudo correndo aqui. Eu peguei o táxi agora, tô estranhando. Olha, só faz barulho só. Ó, saca. Nossa, velho. Que loucura foi essa, tio? Que aquele cara fez? É doido, é? Nossa, fiquei até com medo agora, cara. Você viu, tiozão? Sorte que eu sou treinado aí. Sorte tua, tiozão, que eu sou bem treinado. Aqui, ó, vamos virar aqui, ó. E a setinha, né? A gente tá piscando as setas aí pros lados que a gente vai ir. Vou ter que dar uma segurada aqui, ó. Nós temos que dar a viagem, fazer a viagem segura aí pro passageiro. Pode colocar a vida dele em risco, né? A gente bateu naquele cacto ali, mas... Opa! Caramba, pegou, velho. Tudo é questão de acostumar, pessoal. Nunca dirigi táxi aqui no GTA V. Aí fica meio... meio perdidão. Que é estranha a física do carro. Vamos lá, já estamos chegando no destino aí. Eu acho que ele nunca mais vai fazer a ligação pra nós, mas, né? Depois dessa ele vai tirar a habilitação aí e vai comprar um veículo pra ele mesmo dirigir. Chegou. Chegou, tiozão. Aqui, né? Tem que parar na porta ainda pro infeliz. Ah, desceu já, ó. Beleza, não deu nada de gorjeta. Oh, yeah! Rapaz do céu. Beleza, vamos ficar aqui sim pra salvar. Olha, morreu? Perdeu a roda, velho. Que mulher doida, cara. Meu Deus. A mulher perdeu até a roda do carro. Olha, tá correndo a pé. Vamos ver se tem mais algum serviço. Ixi, tem uma corrida não muito longe. Ah, tá aqui do lado. Achei que ia ser longe, mas não. Aqui, ó.
Deixa eu manobrar aqui. Ixi, esse cara é mano, hein? Tá susto do caramba. Tá, eu vou dirigir. Oh, caramba, olha a atrapalha que esses caras fazem. Isso daí é mano, ele pediu pra gente correr um pouco, hein? Que ele tá. Tá com pressa. Tá meio atrasado aí até chegar no. Pra chegar no local. Mas vamos cortar aqui por cima, nossa. Não dá pra ir reto não nesse trem. Opa, opa, opa. Caramba, tio. O carro parece que tem sabonete nas rodas. Que é isso? Que absurdo. Vamos lá. Cortando aqui, ó, o trânsito. Vamos tentar pegar a gorjeta, velho. Importante nós tentar. E caramba, velho. Como que eu bati naquele carro? Passou longe. Cidade aqui é assim, ó, movimentada o tempo todo. Oh, aqui é taxi boy. Não é mototáxi, é taxi boy. Vamos lá. Vira pra cá. O carrinho só fica. Vira pra cá. Olha lá. Ó, vamos pegar aquele lugar da missão lá do. Da primeira missão do GTA V. Olha eu dando certo pro lado errado. Já tem que ir parando o carro antes, pessoal. Aqui é o seguinte, você já tem que ir planejando sua ação antes. Olha, jogando um monte de lixo no meu carro. E se vocês gostarem, aí a gente faz mais, ó. Ó aquele cara ali, ó. Tá apressado, ó. Os dois vai tirar racha, hein. Tô pressentindo, olha lá, começou um a acelerar, o outro também. Passando aqui. Apertei o botão da seta aí sem querer. E legal é que funciona, né, ó, no carro, ó. Mas vamos cortando aqui, pessoal, pelo estacionamento. O cara tá com bastante pressa, vai ficar ali no estacionamento, eu acho, da praia. Já dá pra entrar aqui, ó. Tem que ser jogo rápido aqui em Los Santos, senão você fica pra trás. Aqui, ó, não, é, não chega a ser bem no estacionamento, mas é quase lá. Vamos ver aqui, ó. God bless you and thank you. Aí, beleza. Oh, ganhamos gorjeta, velho. $38 aí. Obrigadão, hein, cara. Fala pra central que a gente tá de boa. Quem sabe a gente não, hey, não pega alguém lá. Ó, o cara nem fechou a porta do táxi. Copy that. I've got someone for you. I'm on my way. Ó, tem um cara aqui, ó. Aqui na frente. Roger that. I'm sending you the location now. I need a taxi. Pera aí, vou manobrar aí. Ah, vai entrar na frente. Cara, deixa eu dar um fixo aqui pro veículo fechar a porta. Aí, beleza. Tá com pressa também, hein? Ele tá com pressa. Bom a gente ir com o farol. Não precisa ser o farol bem, o farol alto. É, vai o farol alto então. Valeu, cara. Vamos lá. Olha, pessoal, o gráfico tá perfeito, né, do GTA V. Depois vou mostrar pra vocês que eu não tô nem rodando tão alto assim. Eu diminuí, eu rodava mais alto quando eu tava sem a NB. Mas aí agora com a NB, como ele continua mantendo bonito o gráfico, então eu diminuí e deixei a placa... Deixei as coisas rodando um pouco mais sossegado, né. Tá rodando beleza, ó, 60 quadros.
ver. Olha a cagada que aquele cara tá fazendo. Ainda tá revoltado ainda. Olha eu também fazendo burrada ali. Nem vi, fiquei olhando os carros que tava parado ali ao lado. Me cortando aqui o trânsito, ó. Estilo taxi boy. Engraçado que o negócio tá marcando lá atrás e joga a gente pra vir por aqui. Muita loucura. Olha o cara fechando. Tá atento nesse trânsito. Muito atento. Ah, velho, não tá vindo ninguém. Partiu. Tô meio nervoso, né, pessoal? Dirigindo aí o táxi aí, ó. Tem que ter atenção no trânsito. Olha. Filha da mãe. A gente pode entrar aqui, ó. E dá seta pro lado de fora, lá. Dá seta certinho, ó. Lá, pulo da frente. Legal pra caramba, hein? Vamos ver, vai dar certo pro outro lado agora? Dá certo pro lado de cá, ó. Legal, hein? Deixa eu colocar aqui. Vocês viram a física do carro lá? Ah, do carro lá. É, carro lá mesmo. Do carro acelerando. É, com os molejinhos assim, ó. Certinho. Olha o Justin Bieber correndo ali do lado, ó. Eu acho que ele vai fazer um show aí hoje. Ó, o aviãozinho voando. Podia ter missão, né, cara? No ônibus aí também, pra gente ser motorista de ônibus. É, missão no, de avião. Seria legal pra caramba, hein, velho? Apesar que só tem um aeroporto, pra onde a gente iria de avião? Assim, um aeroporto grande mesmo. Esses aviãozão. Tem o do Trevor lá. Deve ter mais algum que eu não sei. Da do Forte Zancudo, eu acho. Vamos aqui. Beleza. Freadinha de Lelvis. Uma ultrapassagem aqui. E deixá-lo. Aqui. You're trash. Beleza. Não deu nada de, gorjeta aí pra gente, mas pagou bem, né? Pagou bem pra caramba. Depois tem que salvar isso daí, velho. Que eu tô. Deixa eu ver. Ah, tem bastante dinheiro. Isso daqui é só um. Digamos um passatempo aí, ó. Trabalhar de taxista. Vamos ver se tem mais alguma viagem assim. É, uma ligação chegou e está no seu GPS. Já notou. Cadê o GPS, senhor? Cadê? Não tem GPS no táxi. Tá 1 quilômetro aí de distância. Vamos lá rápido. Vamos correr lá. Com essa handling aqui, pessoal, você tem que ir antecipando a freada. E antecipando tudo, porque senão você acaba batendo. Ó, já venho freando antes pra mim poder fazer a curva. Vamos lá pegar esse passageiro aí. E tá encerrando nosso turno, ó. Já é de noite já. Noite não é muito bom trabalhar com isso, não. Ah, caramba, não pode apertar o E. Caramba. Deixa eu ver se vai ter outra corrida por perto aqui. Ah, tem uma. 200 metros. Caramba, eu ia buscar o cara lá, velho. Porque eu esqueço que não pode apertar. Setinha, tio. Caramba, apertei o E de novo, velho. Que merda, pessoal. Vou ter que mudar a tecla desse botão da buzina. Aqui, ó, a tiazona, ó. Opa, aqui, ó. Pode vir. Vixe, feia pra caramba, olha. Meu Deus do céu. Tia, como que você pode ser feia desse jeito, moça? Meu Deus, deixa eu ir lá. Levar você logo, tirar você do meu carro. Passando vergonha. Minha nossa, a mulher parece que passou
uma tonelada de cal na cara, olha. Meu Deus do céu. Ó, o tiozinho aí saiu catando pneu, hein? Eu vi, hein? Saindo até fumaça da roda do carro dele. Ó, de noite o gráfico também é bonito, hein? Vamos entrar nessa aqui pra tia zona. Próximo aqui. Será que ela vai pro show do Bieber também? Acho que não, né? 2 km. Olha o cara saindo com seu carrão de luxo. Nossa, esse carro tá precisando de uns. Dar uma engraxada aí na suspensão, porque meu Deus do céu, tá fazendo um barulho danado. Olha, o carro tá rangindo inteirinho. Essa ruinha aqui tem que ficar ligeiro, que nessas curvas sempre vem um doido. Tem que sempre virar bem aqui, ó, coladinho. Nossa, o carro vai, não vai subir. Reduz esse carro, cara. Daqui é carro, é um caminhão, porque não anda. Tá 20 por hora subindo a subida. Olha. É que nós também estamos fazendo uma viagem tranquila aí, né? Olha, cara, esse gráfico eu curti demais. Também tem no GTA V mods, pessoal. É só dar uma pesquisada lá que vocês acham. Eu não lembro o link. Depois, se eu achar, eu vou estar colocando. Eu vou procurar e vou ver. Se eu achar, eu coloco, mas não sei se eu vou achar, não. Vou ver. Que eu já procurei também para um colega meu e eu não achei, mas eu vou estar procurando de novo. Bem, bem procuradinho, né? Pra passar aí pra vocês. Deixa eu dar seta aqui. Apesar que é faixa contínua e não pode ultrapassar. Beleza. Onde que essa mulher, essa doida, tá indo? Algum show, alguma coisa assim? Tá vindo aqui no negócio de próximo aí dos telescópio aí. Acho que é isso. Ela vai ficar aqui, ó. Então tá, né? Se ela quer ficar aqui, né? Vixe. Chegamos. Cocksucker. Véi, que tá com medo. A mulher tá indo com a mão no coração, velho. É doido, é? Bom, pessoal, então o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. A mulher, eu não sei lá não o que vai acontecer com ela não. Fechar a porta do carro. Não sei não, hein. Essa mulher aí tá meio suspeita. Ah, tem outra corrida aí. Mas aí se vocês apoiarem, claro, aí eu trago mais pra vocês. Beleza, pessoal? Então, é isso aí. Valeu, falou, abraços. Até o próximo vídeo. Deixa eu aproveitar aqui rapidão. Dá uma olhada aqui pra ver. Eu tinha anotado alguns salves que era pra ter mandado em outro vídeo. Já vou aproveitar e mandar agora, né? Vamos dar aquela olhada aqui. Bom, é só duas pessoas que tem. É Matheus Moreira e o Formiga. Então, salve aí pra vocês dois. E o Formiga aí também é o cara, gente boa, que joga aí comigo, às vezes, GTA V. GTA V não, GTA 4. Faz uns vídeos aí. Então, beleza, pessoal, é isso aí, valeu, falou, abraços, até o próximo vídeo, espero que gostem desse tipo de vídeo diferente, e fui!